Fala galera, tudo bem? Maxen Games trazendo pra vocês mais um gameplay de Trove aqui no canal. A pedido de muitos, né? A gente tá de volta com um gameplay de Trove aqui, onde temos muitas novidades mesmo pra mostrar. Faz tempo que eu não trago um vídeo desse. Tanto que essa classe aqui é uma das mais novas, que eu sou um pirata. Sabe como tirar um daí? Vamos precisar de uma besta, uma ampulheta, três bots. Um de nós precisa aprender a tocar trompete enquanto o outro fica fazendo assim. Conheço um homem que tem um bode. Ótimo, eu posso fazer assim. Tem o Shadowhunter também, mas eu mostro pra vocês em outro vídeo. Esse daqui é o novo hub, o gráfico do game tá muito melhor também. Temos várias outras opções, como Anti-Aliasing e Bloom. Dá pra vocês verem os detalhes da luz ali em cima das árvores. Faz tipo um contorno meio embaçado. Temos fontes agora mais estilosas aqui no hub também e muitas outras coisas que eu vou mostrar para vocês. A primeira que eu me deparei aqui é a tela de bem-vindo. A gente tem o item mais vendido, coisas novas no game, o que vai vir ainda pro game e o daily bônus aqui, que esse de hoje é 100% de Glin nas aventuras. O Glin agora virou praticamente a moeda do game, porque a gente tem uns NPCs agora que a gente pode conversar aqui. Por exemplo, esse daqui que é o NPC pirata, e a gente pode comprar barcos, vara de pescar e iscas ou até bandeiras mais estilosas para o nosso barco. Eu tô com 281 Glin aqui e a gente vai juntar 500 para comprar o nosso SS Dinghy. A gente não vai comprar a vara de pescar ainda porque eu quero comprar primeiro o barco. A gente tem várias pessoas pescando aqui e alguns inscritos da última vez que eu entrei me deram alguns peixes aqui, dá para vocês verem. Toda vez que a gente pega um peixe, a gente ganha XP para o nosso Mastery Rank e a gente pode desconstruir eles para ganhar recursos. Então é o que a gente vai fazer e vamos ver o que, que vem dentro, né, de cada peixe, digamos assim. Vamos entrando na casa da Hello Kitty aqui. Vamos invadindo, né, como sempre, uma casa. A câmera me atrapalhou um pouco aqui. Vou descendo tudo. Pior que eu não sei onde fica o... Ah, já achei. Opa. Passando na porta, eu sou muito gordo ali, dei uma entalada, mas tudo bem. Vamos desconstruir meu Formicity Olifish. Aceitando, destrua. Ele deu bastante Glin pra gente. Vamos desconstruir esse outro peixe aqui. Ele vai me dar 5 de Glin e vai ficar na minha coleção. Vamos entrando na nossa aventura então. Subindo pra cá. Me perdi aqui na casa da Hello Kitty. E temos várias dungeons novas também. Eu vou te mostrar como o meu papagaio aqui é estiloso e habilidoso, né? Ele me ajuda muito na minha aventura aqui. Vamos descobrir também todas as habilidades dessa classe aqui e depois eu mostro o Shadowhunter pra vocês. Vamos entrando no portal de nível 1 a 3. E vamos tentar fazer a nossa barrinha diária ali. Eu vou andando sempre pela grama aqui, que daí a gente pode pegar mais Glin, né? Eu ganhei 2 ali, 1 agora. E vamos procurando uma dungeon, tem uma espécie de cachoeira ali. A interface do game mudou bastante também. Eu vou seguindo pra cá, pra cachoeira. Dá pra vocês verem, ali embaixo mudou completamente, né? Tem uma bola dividida entre o HP e a nossa estamina. Nossa, vou me afogar aqui. Eu não tenho barco ainda não. Vamos subindo? Aí, subi. Sai fora, bicho. Quero achar uma dungeon, não quero matar você não. Destruindo tudo as plantas. Ô, bicho insistente, para de me perseguir. Acho que ele caiu ali na água agora, né? Pelo menos assim ele me deixa em paz. Vamos subindo pra cá. E vale lembrar que mais uma vez eu agradeço a Trion Worlds, que é a desenvolvedora do game, por ter liberado bastante conteúdo aqui pra me mostrar pra vocês. E um deles é essa classe nova que eu tô aqui. Vou jogando um pirata explosivo ali. Ele recebe os ataques por mim e quando acaba a energia dele, ele explode. Não deu pra vocês verem ele explodindo porque ele não morreu. Dá pra vocês verem meu papagaio estiloso aqui, que ele monta uma arma e me ajuda aqui. Muito legal mesmo. Vamos subindo pra cá. Usando meu papagaio mais uma vez. Pirata explosivo. Vou deixar explodir agora só pra vocês verem. Aê. Morra. Eu tô curtindo bastante essa classe. Eu achei ela bem forte ali. Ele não se cansa, né, de atirar. Mesmo que todo mundo já morreu, ele continua atirando e destruindo até o cenário. Opa, chegamos no totem. Vou abrir. Já vou deixar um pirata explosivo aqui. E agora eu vou abrir. Vai lá, papagaio, ajuda também. Nossa, o pirata já explodiu. Mais um aqui. Eu posso ficar apelando com isso, né? Praticamente o pirata explosivo é meu tanker, né?
Aê, já conseguimos. Meu papagaio até afundou no chão aqui, de tanto atirar. Destruindo o baú, pegando bastante glin, a gente já tá com 341. Acho que vai dar pra comprar o barco e a vara nesse vídeo, hein? Tem uma dungeon esquisita aqui. É uma dungeon isso? Tem algumas fontes, parece algo amigável, né? É, não é tão amigável assim aqui dentro, né? Tem até fogo aqui. Parece que é fogo aquilo ali, né? Apesar dele não estar cuspindo fogo em mim. Olha só. Bem bonito aqui dentro. Dungeon portal, vamos entrando. Ah, já foi feita, droga. Por isso que tá tão calmo, né, aqui. Bom, bem bonito mesmo. Tem várias dungeons legais. Eu nem vou entrar nessa daqui. Vou olhando no mapa aqui, vou indo pra frente, que pra cá ninguém fez nada ainda. Chegamos em uma outra aqui, eu tô descendo. Invadindo, tem um dungeon portal aqui mais uma vez. Aê. Nossa, onde que eu saí? Que bizarro. Acho que aqui eu voltei, né? Vamos ficando por aqui mesmo. Ah, droga. Cara, vocês pegam prazeres. Você terminou a dungeon, eu ia filmar, pô. Volta aqui, não acabei de falar com você, não. Sacana. Dats. Que droga. Vamos pra outra. Aí chegamos em outra dungeon aqui. Vamos entrando antes que alguém apareça aqui e faça antes da gente, né? Os minérios aqui, eles mudaram. Agora teve uma atualização que mudou o estilo de todos os minérios do game. Dá pra vocês verem ali a interface embaixo agora dos minérios que eu possuo. A gente pode pegar esses daqui. Aí. E vamos entrando na dungeon. Essa dungeon também é bem diferente. Porra, cintaíra do meu papagaio. Aê. Subindo. E pegando fogo, né? Como sempre. Fogo me persegue. Nossa, que caminho bizarro aqui. Por onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que dar a volta ali por baixo mesmo? Tem outra entrada aqui ou eu tenho que subir nessas plantas mesmo? Ah, era pro outro lado. Beleza, subindo então. Isso daqui é uma espécie de cogumelo cortado no meio, sei lá. Bem diferente. Morre, cara. Aê. Me dê seus glins. 401 já. Dungeon Portal. E chegamos no Mushroom Man. Ó. Pirata explosivo pra você. Parece que caiu alguma coisa ali? Não. Era a descrição do portal, né? Mais um pirata explosivo. Meu papagaio pra ajudar. É muita apelação essa classe. Porque praticamente eu jogo com três caras ao mesmo tempo. Eu atiro enquanto meu papagaio atira. Enquanto meu pirata explosivo tanca. Eu sou um grupo inteiro em um homem só, praticamente. E aí, povo, tudo bom? Vai lá, papagaio, me ajude. Pirata explosivo. Aê, já morreram todos? Faltou um. Pronto. Tão rápido. Ela é muito forte mesmo, essa classe. Aê, achei. Dungeon Portal. E chegamos no Mushroom Lord. Fogo mesmo explosivo. Nossa, tem muito fogo na minha cara, não enxergo. Ó, caramba. Vai lá, papagaio, pirata explosivo. Vou ter que usar um frasco aqui pra recuperar minha vida. É o primeiro que eu uso aqui agora. Papagaio. Pirata explosivo. Eu invoquei o pirata muito perto de mim. Agora não vai adiantar nada, né? Olha, cara, você já tá perdendo mesmo? Um, dois tiros. Putz, cara, você vai resistir até que hora? Vai lá, papagaio, mata ele. Evolui. Aê. E sorte que eu restarei o HP, senão eu ia ter que usar outro frasco ali. Nível 4, ganhamos várias coisas, pegando tudo aqui. Tem o baú, né? Vamos destruindo ele. Será que meu papagaio destrói o baú? Vai lá, papagaio. Destrói o baú. Você não quer pegar o tesouro? Que pirata é você? Vamos lá. Eu destruo, então. Bastante glin, 485. E temos vários itens para destruir aqui também. Né? Chegamos no meu bioma favorito, que é o bioma dos doces com fontes de chocolate. É o meu bioma de gordice, né? Esse daqui. Achei um totem. Não achei o pound cake ainda, mas vai o totem mesmo. Tô invocando pirata explosivo, papagaio e pode abrir. Aê, já explodiram, meu pirata. Mais um para vocês. Vocês são burros, né? Toda vez que vocês explodem meu pirata, vocês levam muito dano. Mais um pirata pra vocês. Aê. Tão fácil assim? Já morreram? Papagaio pirata faz junto que não destrói o baú de tesouro.
Peguei 6 glins, 480. Nossa, isso daqui tá parecendo um labirinto. Não é aqui. Droga, tô levando muito dano. Bomba. Aê. Explodindo tudo. Morre, pô. Dando frasco aqui. Quase que eu tava morrendo ali embaixo. Não acostumei ainda com essa nova interface. Eu tô me perdendo um pouquinho aqui pra ver minha vida. Será que é pra cá? Não é aqui. Pode ser pra cá, então. Usar outro frasco? Tô com 7 só. Agora eu tô usando muito. Oh, mais escada. Não cansei ainda. Achei. Agora você vai sofrer por tanta escada que você me fez subir. Jogando pirata explosivo. Meu papagaio. Aê, mais um pirata pra você. Se distraia com ele enquanto eu dou tiro em você. Vai lá, papagaio, me ajude. Caramba, vocês estão destruindo ele muito rápido. Morre. Nossa energia onde tá? Mais um pirata explosivo pra você e assim você morre. Nem precisou explodir e ele já morreu. Vamos destruindo o baú. Ah, eu consegui completar minha barrinha. Pegando tudo. Conseguimos 500 glins. Ganhei um smile aqui. Vou trocar. Aê. Ó, estilo. Que isso? Uma arma. Uma arma pior do que a minha. Um hambúrguer pra cabeça. Aê, agora sim. Vou voltar pro hub então, galera. Vamos comprar o nosso barco. Aê, falando com o NPC aqui, vamos comprar o barco. Já compramos. E agora vamos juntar pra nossa vara de pescar e pras iscas aqui, né? O problema é as iscas, né? A gente tem que comprar muitas pra pescar bastante peixe. Cadê o barco? Ficou aqui. Vamos dando aprender. 50 de Mastery a gente ganhou. SS, Dig Ship tá com a gente. E minha Mastery evoluiu também. A gente ganhou 10 de Laser Macia. Eu vou indo num bioma de água então agora. Pra gente usar o nosso barco. Aí galera, chegamos no bioma e eu descobri que ele é super profundo aqui, né? Olha onde dá o chão disso. Vamos subindo? Eu vou invocar o barco então. Só que eu descobri uma coisa, né? Algo frustrante, ele não tem vela. Então eu não ando, eu só giro. Eu vou precisar pegar mais glim pra vela. O que, que é aquilo ali? É uma caixa? Vamos indo lá? Oh. Não afunde, por favor. Aí, invoquei o barco aqui. E aí, o que eu faço com isso? Tenho que destruir? Estranho, eu passo direto por ela. Aê! Destruí. Peguei Glim. Ó, Pirate Lord e Pirate Captain. Caramba. Vamos matar todo mundo. Parece que tem um navio ali também. Papagaio, me ajude. Morre, cara. Eu sou um pirata melhor que você. Aê. Nossa. Bora, pô. Ficando sem estamina. Recuperei. Que bom. Ah, toda moeda que vem pra mim, eu acho que recupera a minha estamina, então. Morre, cara. Tá de perto de mim. Aê. 85 de experiência, foi bastante. É, ele era um capitão mesmo. Só posso destruir aquele baú e esse daqui. Se tiver tesouro dentro, eu não posso levar? Tem um monte de baú. Eu quero tudo. Tem várias caixas ali no mar. Eu queria explodir. Eu preciso do meu barco funcionando, né? Não só pela metade. Eu vou abrir isso daqui. Vamos apertando R. Open. Só 5 flux? Bom, então tá, né? E vamos tentar achar o Lorde Pirata agora que eu não sei aonde que ele tá. Ah, aqui pra cima tem mais coisa. Opa. Ah, no portal.
Oi, cara. E aí? Acho que é você, né? Pirata explosivo. Mais um. Papagaio, cadê você? Me ajude. Caramba. Pirata explosivo mais uma vez. Morre, cara. Para de atrapalhar você também. Basta um. Tem dois ainda vivo? Ah, morreu. Que bom. Tem um vivo ainda. Seu capitão Lorde aqui morreu e você tá querendo me matar ainda. Ganhei outro baú daquele. Vamos abrir? Morre, cara. Aê, open. Eu nem sei quanto que custa a vela que eu preciso. Trocando de chapéu aqui. Eu vou ir lá ver. E daí eu vou juntar os glins necessários e comprar a vela. Aí eu volto com vocês. Aí, galera, comprando aqui a mais barata e mais rasgada, né? Que custa 100, as outras são 1.000 e 5.000, a mais legal ali. Mas vamos se contentar com essa daqui primeiro. E eu vou juntar mais um pouquinho aqui pra a vara de pescar. Aí, galera, finalmente eu posso navegar aqui com estilo. O carinha acabou de destruir a caixa ali na frente. Mais ou menos com estilo, né? Tudo rasgado. Mas, enfim, depois a gente pode até comprar um canhão aqui, se eu não me engano, pro nosso barco. E ele fica bem mais poderoso assim, né? Se eu bater nessas caixas, elas explodem? Não. Devia explodir, né? Pior. Tem que descer do barco pra atirar. Eu preciso do canhão, né? Pra fazer isso. Exploda! Ah, droga. Aí. Botão errado, usei a montaria. E vamos ir naquele barco ali. Só pra xeretar o que que ele tem. Se eu não me engano, esse daqui é de pet, né? Eu consegui abrir a minha habilidade final aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês que ela é muito forte mesmo. Oi, cara, e aí? Você tem uma montaria, um rodeio Caterpillar. Por 9 mil. Caramba, hein? Você é meio careiro, cara. Não quero te ofender não, mas é. Aí, galera, cheguei numa âncora aqui. Vamos invocando minha habilidade final. É um carrinho que joga muitas bombas mesmo. Bom, isso eu fiquei super forte, né? Olha a bomba que ele joga. Eu já tava falando desde o início do vídeo que essa classe aqui era muito forte. Agora, então, sem dúvidas, é uma das mais fortes mesmo. Eu curti bastante ela. Subindo pra cá. Vamos entrando no portal. Aí. Vai lá, papagaio. Meu carrinho tá recarregando. Devia ter deixado ele pra usar aqui, né? Pirata explosivo. Quase morrendo, morreu. Aê. Morro o resto, né? E vamos explodindo o baú. Aí, galera, acabei de comprar uma vara de pescar. A gente já vai ali testar ela. Mas antes eu quero mostrar aqui pra vocês que é o Nautical Assembler. É onde a gente pode craftar itens náuticos, né? E aqui, acessórios para os nossos barcos. Temos aliados, os canhões que eu falei. E várias outras coisas também que podem até ajudar a gente a pescar enquanto tá no nosso barco mesmo. Vamos indo pra cá então? O cara tá com o barco ali no meio, né, pescando. Vamos jogando a vara aqui. E vamos esperar, né? Vamos ver como que funciona isso. Será que eu tenho um sinal na hora de puxar, né? Aê! Puxe! Consegui! Eu peguei um Violet Burs... Skimmer, nossa, o nome desses peixes. Esse é um peixe comum. Vamos pescar mais um? Vou subir aqui em cima. Jogar lá no meio. Última isca que eu tô aqui, mas as iscas são baratinhas, né? A gente pode comprar facilmente e depois a gente destrói os peixes, né? Pra eles irem pra nossa coleção. E a paciência acompanha a pescaria. Aí, puxando. Um Jumping Jadefin. Também é um peixe comum. Enfim, galera, depois eu decomponho eles ali
E agora eu me despeço de vocês. Não se esqueçam que a partir da semana que vem, aqui do dia 11 ao 15, nós teremos vídeos todos os dias na nossa guardada Semana MMO, que eu tô prometendo pra vocês faz tempo. E agora finalmente ela vai sair, então eu conto com o apoio de todos vocês aqui na semana que vem. Se você gostou do retorno do Trove aqui no canal, deixa aí o seu gostei, comente também sugestões para os próximos vídeos, o que vocês querem que eu mostre mais aqui no game. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e siga também nas redes sociais para ficar sempre por dentro de tudo que acontece por aqui. Por sinal, eu já tinha avisado da Semana MMO por lá também. Se você não viu, siga lá para não perder mais nenhuma novidade que eu postar. É isso aí, galera. Até a próxima!